Olá, pré-1, tudo bom, meus amores? Hoje é sexta-feira, Ai, que delícia! Que legal, né? Hoje nós temos a aula de Natureza e Sociedade e olha lá, dia 17 de julho. Então, lá na apostila de Natureza e Sociedade, nós vamos fazer a página 79 e 80. Aqui estão falando das datas comemorativas, das festas que a gente faz, certo? Então, as primeiras datas que estão aqui é o dia do livro, que é o dia 18 de abril, Dia Nacional do Livro Infantil, e Dia do Índio, que é dia 19 de abril. Aqui, ó, onde tem dois livros iguaizinhos, né? Aparentemente, viu? Porque aqui nessas duas figuras nós temos 5 diferenças. E aí vocês vão ter que encontrar essas 5 diferenças que um tem e o outro não tem. Por exemplo, a Pro vai dar uma resposta só. Tá vendo essa florzinha aqui perto do saci, na primeira figura? Na segunda não tem. Então a gente tem que marcar o X na segunda. Tá bom? Então se você achar alguma coisa na primeira e não tiver na segunda, aí marca o X. São 5 coisas que estão faltando na figura, tá bom? É o jogo dos 5 erros. E na folhinha 80, que é sobre o dia do índio, vocês sabem que o índio fez e faz, né? Parte da nossa história do Brasil. Porque quando os portugueses vieram viajando e chegaram aqui no Brasil, quando eles chegaram aqui, já tinha, ó, um montão de índio morando aqui. E isso, todos nós temos uma descendência indígena. Não é legal? Se a gente for estudar o passado da nossa família, nós vamos descobrir que nós temos um parente índio. Isso, indígena. Então, olha que legal. Por eles ser tão especiais assim para nós brasileiros, nós comemoramos o dia deles, o dia 19 de abril. Aqui, ó, é uma casa típica, uma casa de índio. O nome dessa casa é Oca. Isso. E aqui dentro, ó, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 índios. Isso. Da figura, se não olhar bem direitinho, não dá pra ver. Tem que olhar bem direitinho. Tem 2 índios que estão de posição igual aos outros 2. Então, ó, tem 2 em pé e tem 2 deitados. Isso. E nós temos que encontrá-los e fazer um círculo em volta deles. Nós temos que circular os índios que estão na mesma posição. Por exemplo, se tiver 2 índios com a mão para cima assim, é esses 2 que a gente vai circular. Se tiver 2 índios assim, é esse índio que a gente vai circular. E se tiver 2 índios assim, é esses 2 índios que nós vamos circular, tá bom? Posição é o jeitinho que nós estamos. Se estamos parados, estamos na posição ereta, reta. Se nós estamos dormindo, estamos na posição de descanso, deitados, tá bom? Então, olha só o que a Pro fez aqui, ó. O desenho do índio, que eles gostam muito de usar penas de animais, couro dos animais, para fazer as roupas deles, né? Tudo que o índio usa, ele retira da natureza. Tanto os alimentos, como os adereços e a roupa, tá bom? Então, ó, a tiara dele também é colorida, porque ele também pega da natureza, ó. Geralmente tem formas geométricas
os desenhos que os índios fazem, tá bom? E é bem colorido, porque ele usa os produtos da natureza, né? Os vegetais como beterraba, cenoura, que solta tinta, urucum, que solta tinta, e aí eles pintam o rosto. A professora até esqueceu de colocar aqui, olha só, a Pro vai colocar o desenho no rosto, as pinturas nos rostos. Eles usam penas que caem dos pássaros, eles usam os couros dos animais que eles matam para comer. Aí eles tiram o couro e usam para fazer roupas, cobertores, tapetes, né? Porque eles dormem no chão, redes e etc, né? E aqui do outro lado tem um livro de contos, um livro de histórias que vocês adoram, né? Então, esse foi comemorado no dia 18 de abril. E o dia do índio, dia 19. Tá bom? Hoje também nós temos a lição de arte. E hoje na lição de artes, a Pro quer que vocês falem alguns objetos perigosos. Isso, perigoso para a criança. Então a Pro vai dar alguns exemplos. A mamãe, quando tá fazendo comidinha, ela não deixa o filhinho mexer na faca. Muito bem. Por quê? Corta o dedo, a faca. A mamãe, quando tá lá lavando louça, não deixa o filhinho mexer nas peças de vidro. Por quê? A criança pode derrubar sem querer e furar a mãozinha, furar o pezinho, se cortar. Então é muito perigoso. Também quando a mamãe tá limpando a casa, a mamãe não deixa os filhinhos pegar nos produtos de limpeza, porque também é muito perigoso. É uma química. E se a criança engolir, ela pode ficar envenenada, dependendo do produto de limpeza, tá bom? Então fiquem longe dessas coisas. Tomadas, fios elétricos, né? Essas coisas podem criar alguns acidentes. Então, lá no caderninho de artes, tá aqui escrito assim, ó, recorte e cole, objetos perigoso, objeto perigoso. Mas quem não tem revista para recortar, nem jornal, é só desenhar. Pode desenhar uma tomada aqui, que tá mostrando que a criança pode levar um choque. Pode desenhar uma faca, porque a criança pode se cortar. Um copo de vidro que pode se quebrar e machucar a criança, não é mesmo? Várias coisas que tem que ficar longe de criança, porque pode causar algum acidente, tá bom? Eu quero que cada um fale. Não espere só a mamãe falar, tá bom? Então é isso, pessoal, ó. Um beijo muito carinhoso. Ah, deixa eu falar. No desenho, quem for fazer desenho, não esquece de pintar. E deixar bem colorido, tá bom? Pra atividade ficar linda, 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 linda. Tá certo? Então vamos lá, ó. Não se esqueçam de se cuidar. Se não precisar sair, fique em casa. Mas se precisar sair, usa máscara. Tá certo? Bebam bastante água, se alimentem bem. Não esqueçam de lavar as mãos com água e sabão e usar álcool gel. Tudo bem? Então, ó, um ótimo fim de semana para vocês. Que vocês curtam bastante a família. Dá muito beijinho e abracinho na mamãe, no papai e nos irmãozinhos. Tá bom? Então, tchau. Até a próxima. Beijo. Aproveitem o fim de semana.